Oi, gente, tudo bom com vocês? Para quem não me conhece, prazer, eu me chamo Stephanie Rago, seja super bem-vindo ao canal. E, gente, o vídeo de hoje é o vlog da minha cirurgia. Eu tô me cagando. É sobre. Gente, hoje é dia. Já é dia 7, no caso, né? Porque já passou da meia-noite. Acabou de dar meia-noite. E, cara, eu tô muito nervosa. Não sei nem como é que tá essa introdução desse vídeo. Tô muito nervosa, tô com muito medo. E o medo é medo de morrer mesmo, no caso. Eu vou sair às 6h30 da manhã, mais ou menos. E aí o Jackson vai me levar, a minha prima vai amanhã comigo. E ela não sabe, gente, da cirurgia. Ela vai saber amanhã na hora. Eu vou gravar a reação dela pra vocês. E eu tô gravando hoje, gente, por conta da. Eu não sei se eu vou conseguir gravar a introdução amanhã e tudo mais. E, gente, eu tô eufórica, desculpa. E porque também eu quero mostrar pra vocês o que que eu tô levando na bolsa, tá? Ó, gente, vou levar essa mochila aqui, que no caso tá com o zip quebrado de cima. Pobre é uma desgraça, mas ok. Aí vou levar aqui na. Gente, eu tô tão nervosa, mas tão nervosa que nem consegui gravar direito o que que tem na bolsa que eu tô conseguindo. Misericórdia, gente. Mas vamos lá. Foco. Ó, gente, essa é a mochila, né? Como eu mostrei pra vocês. E aí, tô levando minha chinela, porque eu acho que eu vou de tênis. Eu ainda não sei nem a roupa que eu vou, gente. Eu botei uma bagunça aqui em cima, porque eu ainda não sei de fato como que eu vou. Enfim, então, uma chinela. Aí, aqui tem uma blusa que ela é de botão na frente, branca. Isso aqui é um shortinho desse segunda pele, pra eu botar com esse short aqui também quando sair. Né, porque esse short aqui ele é meio transparente, então por isso que eu botei esse short aqui. Tô levando uma escova e um pente, meu véu, minha carteira, meu inário e minha bíblia. E aí tem essa bolsinha aqui também que eu tô levando. Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês. Tô levando uma pasta de dente que não tem quase nada aqui dentro, minha escova, absorventes, não sei pra que, mas ok, vai aqui, né? E fio dental. E é isso, gente. Isso aqui é o que tá na bolsa que eu vou levar. Aí aqui tá todos os documentos, os exames que eu fiz, o termo que eu tenho que levar. Também tô levando a minha caderneta de vacina aí do coronavírus. É uma pastinha que tá com todos os exames, tudo certinho pra eu poder levar amanhã. Então é isso, gente, que eu tô levando. E só para explicar, né, porque eu tô levando o véu, a Bíblia e o inário, né? Eu sou testemunhada da Igreja Congregação Cristã no Brasil, para quem não sabe, tá? Então eu tô levando o meu véu porque meu véu, minha Bíblia e meu inário, porque a gente não pode andar desarmados e porque eu pretendo orar antes de entrar pro centro cirúrgico. Então a gente usa o véu para orar. E é isso, gente. Tem uma camisa aqui pendurada que minha sogra trouxe para mim usar amanhã. É, pra me emprestar, não tinha blusa assim. Só aquela que eu mostrei pra vocês. E, como eu falei, a minha calça aqui, que também não sei nem se eu vou com essa roupa. Tá, meu tênis, minha sandália. E é isso, gente. Vou dormir, ou pelo menos tentar, não sei se eu vou conseguir, né? E amanhã a gente se vê. Oi, gente! Não ri, Zélia. Para de rir da minha cara. Hoje é o dia da cirurgia. E eu tô me cagando e é sobre. Vou mostrar pra vocês a roupa que eu tô indo. Eu mostrei ontem que eu botei essa blusa aqui na mochila, né? Pra levar. E acabou que eu tô botando ela no corpo. Vou com ela já. Deixa eu virar aqui a câmera pra Ó, vocês. tô indo com ela. Só que aí quando eu voltar, eu acho que só vou estar com ela, né? Porque essa blusa de baixo, não sei se eu vou conseguir colocar. Então é só com ela. Minha sogra disse que não vou conseguir, não. Tá bom. Calça e sandália. Vou catar uma meia ali que eu tô com medo de sentir frio no hospital. E é isso. E partiu. Ah, eu tô esperando minha prima, que não sabe nem pra onde ela tá indo. Eu vou gravar a reação dela quando ela chegar aqui em casa. Pra vocês, quando ela souber que ela tá indo pra ficar comigo de acompanhante no hospital. A morrer do coração. Tem que vir andando. Tá, eu e você sabe pra onde você tá indo? Não. Tem nenhum palpite. Não, já que você tá metendo. Ali, ó, pega aqueles papel ali, ó. Que é? Tem que levar você na cirurgia plástica? Mentira!
Ai, meu Deus. Hoje? Vai voltar com o Petinho? Que bonitinho. Chegamos, gente. A outra esqueceu minha bolsa. Tá fumando a maconha dela aqui. É maconha não, tá? Já tem cigarro. Já que está ali ajeitando o carro. E é sobre. Com medo, gente. É sobre também. A Sayuri. A Sayuri, ela é a pessoa que eu escolhi pra ficar comigo. Ela ia deixando minha mochila dentro do carro. Eu tô com medo. Eu cuido da paciente. Começou errado já. Cadê minha máscara? Ninguém sai. Tá minha máscara. Esse quarto tá bonito. Gente, internei, hein? Internei, hein? Ó. Tô aqui separando os documentos pra enfermeira. Os documentos não, os exames. E eu tô com medo de morrer, gente. Vou fazer um tour pelo quarto. Deixa só a enfermeira terminar de fazer o que ela tem que fazer aqui. Pra não ficar com vergonha, tá bom? Eu tô com fome. Ah, já tá gravando? Já. Quero me lembrar. Gente, esse roupão é muito transparente. Vocês estão vendo meus peitinhos pequenos? Aí? Ainda bem. Ó, fiz uma trança aqui no cabelo. Porque eu vi o vídeo das meninas falando que o cabelo ficou, ó. Ah, eu fiz uma trança, vou enrolar ela aqui. Podia ter prendido, né? E vou colocar a tchuca. É isso. Gente, vou fazer um tour pra vocês aqui do quarto. É bem pequenininho, mas bem aconchegante. Vou mostrar aqui pra vocês. A Saíra tá sentada, aqui tem um sofazinho. Tem a porta de entrada, pra vocês verem. A janela, ar-condicionado, ali é o banheiro, tem um armáriozinho, o frigobar, um negocinho ali, a televisão, a mesinha aqui, a massa. Aí aqui é o banheiro, vou mostrar o banheiro pra vocês. Ó, o banheiro tá assim, já tá com minhas coisas penduradas, né, que pobre é assim, já chega fazendo bagunça. Mas o pé tá pendurado ali. Aí assim, tem um vaso. Nossa, vaso, um turno vaso. E o box. É isto. Tem o frigobar aqui. Que tem que ter chave, né? Tá. Olha, meu Deus. Eu arrebentando as coisas. É, porque se não fizer besteira, não sou eu, né? Já estão vindo aqui me caçar. Olha, meu Deus. Ó, tem várias coisitas, mas tu tem que pagar por tudo. Tudo que você consumir vai constar lá embaixo. Eu tô cheia de fome, estou em jejum desde ontem. A minha última refeição foi 10h30 da noite. A última água que eu bebi foi umas 11h40. Eu tô morrendo de fome, gente. É isso. Saiu ele. Fala aí, o que que tu tava pensando que era? O que era casamento, o que era... O retiro espiritual ou alguma coisa do tipo. Aí depois é cirurgia plástica, bota peitinho. Eu não falei pra ela, né? Como eu falei nos outros vídeos, eu não contei pra ninguém, só pra minha mãe, pro Jackson e minha sogra, que foi na primeira consulta comigo. Aí eu só falei pra ela que era pra ela vir, que a gente ia em algum lugar, mas não falei aonde. E é isso. E aí, gente, eu tô aqui, eu tô com muito medo e tô esperando ainda. Tem que ir mesmo? Ai. Eu vou pegar a caixinha pra mim. Não quero. Pode desistir? Pode desistir. Pode não. Aqui já, né?
Agora você tem que cumprir essa missão. Adeus. Até mais, com novos amiguitos. Obrigada. Manda pra minha mãe, José. Gente, então eu não sabia que ia vir pra cá. Ontem à noite eu não dormi muito bem. Eu acordei super cedo. Eu tô morrendo de sono. Ai, o que eu vou fazer? Vai porta. Aqui a porta, porque eles têm que bater. Vou tirar meu chinelo. Ai. Deixa aqui, né? Fazer que eu tô aqui. Ai. Vou deitar na maca. Já cochilei, já acordei. Tira a máscara, bota a máscara. Levanta, anda. Senta, vai no banheiro. E nervosismo. É, e a gente fica frita, né? Porque não sei o que que tá acontecendo. Se tá tudo bem e tal. Mas eu creio que tá tudo certo sim. Então, provavelmente já deve estar chegando. Ela, né? E vamos aguardar. Ana, você tá bem? Eu tava dormindo lá em cima. É? Você deixaram lá? Quero fazer xixi. Michelle, como é que faz xixi? Então, você vai fazer uma comada, porque agora você não vai poder levantar, porque você acabou de voltar pro centro cirúrgico, entendeu? Que é comadre. Vou te mostrar. Quem é? Vou te apresentar ela, uma comadre. Tá? Primeiro a dieta dela para as 2 horas, tá? A alta dá para as 16 horas. Tá. Vou pegar uma tela para poder verificar as imagens. Vou trazer a comadre também, tá? Tá bom, obrigada. Ó. São que horas? 1:10. Meu Deus. Oi, deixa eu ver, deixa eu ver. Não só pode. Por cima. Pode sim. Ai, parece aquele sutiã de... bojo. É, só que tem uma pele de latex. E a sensação? Como está? Ou ainda não... Não consegue sentir? Só botei a mão. E colocando assim a mão, tu pensa o quê? Doutor, pelo amor de Deus, minha comadre é ela. Sua comadre é ela? Não pode não. Acho melhor não pra ir. É, tu vai gravar fazendo xixi em tu? Não, me não. Tu quer minha comadre? Vixe, Maria, isso aí. Vai ter que levantar. Que minha mãe fazendo isso. Coitada, meu Deus. Vai. Essa pessoa aqui é blogueira. Tu vai gravar fazendo xixi. Aham. Uhum. Vixe, acho que passou até a vontade. Calma. Um negócio gelado na minha bunda. Calma aí, deixa eu... Se concentrar. É, deu certo. Calma. É só relaxar. Nunca mais sair. Gente, já tô um pouco melhor. Agora eu tô comendo, enchendo meu bucho, graças a Deus, que eu tava morrendo de fome. E eu já tentei fazer xixi na comadre. Mostra a comadre descendo. Já tentei fazer xixi naquilo 2 vezes. Eu tô apertada, o xixi não sai de jeito nenhum. Deus me livre. Agora eu vou terminar de comer. A enfermeira falou que depois que eu comer, ela tenta me levar no banheiro. Aí eu tento fazer xixi. O que é que passa pela cabeça dela com os novos peitos? Parece que vai cair. Medo de o óleo vir pular em cima de mim. Oi, pessoal. Tô em casa já, desde ontem, na verdade.
Só que eu não finalizei o vídeo ontem, então tô aqui hoje pra finalizar esse vídeo com vocês, né? Então quando eu desci, só vou dar um resumo geral depois que eu desci, minha mão tá tremendo. Quando eu desci do... Desci não, subi do centro cirúrgico, a Sayuri gravou aí pra vocês, eu comi, né? E aí tomei um remédio na veia, não consegui fazer xixi na comadre. E a médica, a enfermeira me levou pra fazer no banheiro, tudo certinho, consegui. Aí demorou um pouquinho, o horário que eu comi eram as 2 horas. Aí quando eu terminei de comer, eu dormi, acordei e dormi de novo. E acordei na hora da alta, que foi umas 4h20. Aí eu vim pra casa, foi tranquilo a vinda. Foi tranquilo também quando eu cheguei em casa, não estava com dor. E é isso, estamos aqui no dia seguinte, pós-cirurgia, e hoje eu tô com dor, mas eu vou gravar vídeo hoje pra vocês, e vocês acompanham no próximo vlog, tá bom? Ah, gente, também quero pedir desculpa, porque eu notei que minha câmera, ela tá com um pontinho preto, e eu não tinha notado enquanto eu tava gravando. Esse meu celular, ele caiu no chão mês passado, quebrou, eu levei pra consertar. Então, provavelmente deve ter ficado, como eu não tava usando a câmera pra gravar nada, provavelmente deve tava e eu não vi. Então, eu peço desculpas porque eu não notei e eu vou botar o vídeo assim mesmo. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado e me acompanhem nos próximos vídeos. Beijinhos e tchau!